Simon. Gente, eu conectei meu Dio naquela JBL redondinha. Aí quando vocês dão um donate, o Dio pisca assim e meu cu faz ploc ploc. Gente, eu conectei meu Dio naquela JBL redondinha. Aí quando vocês dão um donate, o Dio pisca assim e meu cu faz ploc ploc. Gente, mas. Mas o Dio não fica no cu. Não faz sentido. Quer dizer, até os 20, 22, acho que é.